gente está em outro hotel do Capama. Southern Camp, que é um outro estilo bem familiar. São casas com piscina privativa, tem maiores, tem menores, para as famílias. Nossa, que bonito, né? Olha que delícia isso aqui, hein? Cheiro de comida boa. E ele fica bem no meio da savana. São casas, são vilas que acomodam muito bem famílias, casais. E a gente veio dar uma olhada. Cada um tem a sua característica. Esse aqui um pouco menor, tem mais mata. A gente está aqui olhando, tem alguns animais já por perto. É um pouquinho diferente do nosso. Ó, e aqui são as families. Family rooms, tem dois quartos, acomodando três crianças, ó. No meio da savana. E no meio desse parque privativo que fica perto aqui do National Kruger Park. Agora a gente vai conhecer mais um estilo do Capama. Hello! How are you? Really fine, thank you. Oh, great. I'm Litemba. Oh. Uh-huh. Hello, sir. Que lindo. Esse é o Karula, mais um dos hotéis Capama que a gente vai encontrar. Esse é um dos carros-chefes, vai. Um dos tops aqui do Capama. Karula tem 12 vilas e a gente está visitando um pouquinho a parte de spa, que é uma das partes importantes aqui desse hotel. As pessoas vêm por causa do wellness mesmo, do bem-estar. Dá uma olhada aqui nesse lugar, é uma sala de massagem, onde a gente também tem duas banheiras. Normalmente são salas para duas pessoas, aonde você pode fazer com seu marido, sua esposa, seu companheiro, ou você pode fazer sozinha. É um lugar muito bonito, muito integrado à natureza, e cada vila tem a sua própria piscina. Então você tem uma piscina coletiva, mas cada um acaba usando a sua vila individualmente. Bonito, hein?
Hello! Welcome to Carula. Nice to meet you. Nice to meet you too. Que lindo! A gente está aqui à beira do rio. O Carula é extremamente exclusivo. Ele tá fully booked, que a gente fala. Tá full, tá completo. 24 hóspedes. 24 hóspedes. Vocês têm noção o que é um premium do premium? Excepcional.